Você já cansou de assistir tutoriais na internet e mesmo assim não consegue fazer a sua própria maquiagem? Acha difícil ainda? Então vem comigo que eu vou te mostrar dicas super fáceis para você fazer a sua própria maquiagem usando até os seus dedos. Oi, eu sou a Marina Mataro, sou maquiadora e estou hoje aqui a convite da Sisley para ensinar para vocês um olho prático e descomplicado para vocês replicarem na sua casa. E antes de começar o passo a passo dessa maquiagem, não esqueça de seguir a Beleza na Web em todas as plataformas digitais para ficar por dentro de todos os conteúdos. E hoje eu tô aqui com a Thaís, ela vai ser a minha modelo para eu ensinar essa maquiagem descomplicada para vocês. E o primeiro passo pra gente fazer é a hidratação da pele. Eu vou usar o primeiro produto hidratante, o Double Tensor. Ele é um lifting hidratante pro nosso rosto. Eu amo, eu sempre uso em todas as minhas maquiagens. E quem não gosta de ter aquele up na pele, né? Então, um pump, na verdade, dois pumps, são o suficiente pra gente aplicar no rosto todo. O segundo passo é a hidratação dos olhos. Vou usar esse hidratante para a região dos olhos, que é da linha Black Rose, que ele contém o extrato da Rosa Baracá, que ele hidrata e desincha também. E com o tempo, com o uso contínuo, ele também traz mais luminosidade para essa região. Reparem o viço que traz para essa região dos olhos só com esse hidratante, maravilhoso. E antes de aplicar a base na Thaís, eu gosto de um produto que é um coringa para mim, que é esse primer glow, que ele dá aquele efeito glow por debaixo da pele, então ele traz aquele viço natural, sem parecer que você tá suada. Esse eu gosto de aplicar direto na pele, então eu aplico um pouquinho na testa, bochecha e queixo. Ele não é branco, ele tem um fundinho dourado que traz esse viço. E o viço já vem, vocês conseguem ver? Traz uma luminosidade para a pele incrível. E agora eu vou aplicar a base. Essa base ela é anti-poluição, ela não contém óleo e ela ainda contém zinco, que mantém a pele bem hidratada. Essa base ela é leve, porém ela tem cobertura e também se você quiser uma alta cobertura, você pode criar camadas com a base. Eu sempre gosto de descer um pouquinho a base para o pescoço para dar uma continuidade e não ficar aquela diferença de cor entre colo e pescoço e rosto. E agora eu vou aplicar a sombra. Vou usar essa sombra unitária da Sisley. Ela é uma cor dourada, que ela tem uma leve cintilância. E eu vou aplicar na pálpebra móvel da Thaís. Só que eu vou aplicar com os dedos. E por que com os dedos ao invés do pincel? Porque com o dedo ela traz uma pigmentação muito maior e bem mais vibrante. Eu vou usar esse pó compacto, que ele pode ser um bronzer, ele pode ser um contorno. E ele pode ser usado até para contorno dos olhos. Então, eu vou marcar o côncavo da Thaís com esse pozinho. Os produtos da Sisley, eles são bem versáteis. Então, um produto a gente pode usar para mais coisas. Para marcar o côncavo, é nesse ossinho aqui e a gente faz movimento de vai e vem. Como se fosse de meia lua. E eu gosto de sempre jogar para fora, para levantar o olhar. E depois que eu apliquei já a sombra na pálpebra móvel da Thaís, vou aplicar esse lápis que é 3 em 1, sombra, delineador e lápis. Levanto um pouquinho e bem rente a raizinha dos cílios até a metade dos olhos. E com um pincelzinho, eu esfumo com o movimento de vai e vem, trazendo pra fora. Como se fosse até um delineado. Dou uma puxadinha pra cima pra levantar esse olhar dela. Aí eu posso vir de novo e intensificar mais a raiz dos cílios. Agora desse lado, para vocês verem como o produto é bem versátil, eu vou fazer com o dedo. Porque vai que você não tem um pincel onde você tá. E com o dedo, com leve batidinhas, você vai trazendo para cima. E agora eu vou usar o corretivo na região das olheiras dela e também para trazer um acabamento para a sombra que eu passei. Esse corretivo ele vem com esse aplicador, que ele também ajuda na aplicação do produto. Além desse produto conter cafeína, que ajuda no desinchaço dessa região e minimiza as linhas finas que a gente tem nessa região. Gosto de usar uma esponjinha para esfumar bem o produto e não deixar a marcação. E agora, para finalizar os olhos, vou aplicar a máscara de cílios da Sisley de volume, que eu sou completamente apaixonada. Realmente, ele é muito impactante o resultado. E eu vou aplicar primeiro num olho para vocês verem a diferença.
Eu gosto de aplicar do cantinho externo, sempre jogando os cílios para fora, o meio para cima e o cantinho interno para dentro. Vocês conseguem ver a diferença de um olho com a máscara e um olho sem máscara, como ele traz um poder mais para esse olhar? E agora, faltam só mais 4 produtinhos para a gente terminar essa make super rápida e prática. Vou aplicar agora o blush em bastão. Ele é ótimo porque você pode usar tanto como blush como batom. Então você vem dar aquele leve sorrisinho. E na parte mais alta é onde a gente aplica o blush. Eu gosto muito de fazer aquele queimadinho de sol que é em cima do nariz. Então a gente também pode aplicar aqui um pouquinho. Dá leve batidinhas. Aí a gente vem com o iluminador, que ele também é cremoso e ele tem uma cintilância muito bonita, que ele é um douradinho, então ele não estoura tanto. Agora eu vou aplicar o batom nos lábios da Thaís, só que eu não vou deixar ele tão intenso nos lábios, quero aquela coisa meio desconstruída. Então eu vou aplicar no centro dos lábios dela, dando leve batidinhas, e depois eu venho com o dedo para esfumar esse batom. E quem me conhece sabe que eu sou louca, apaixonada por gloss e por brilho. E eu não poderia te trazer o gloss para essa minha maquiagem. Então, para finalizar esse lábio, eu vou aplicar esse gloss, que ele é um holográfico, mas ele é puxado mais para um prateado. E ele tem um brilho incrível. Vou aplicar bem no centro dos lábios, para trazer volume. E para finalizar essa make, só faltam 2 produtinhos. A caneta iluminadora e o gelzinho de sobrancelha pra gente pentear os fios. Vou começar pela caneta iluminadora, ela é uma caneta bem simples de ser usada. Não é que ela vai iluminar muito o nosso rosto, mas ela vai trazer aquele viço que a gente gosta, em pontos específicos. Então eu gosto de aplicar nos pontos altos. E uma dica que eu quero dar pra vocês, quem tem a olheira um pouco mais funda, você pode aplicar nessa região aqui, que é como se fosse uma vírgula. Pouco produto, porque ele vai iluminar e projetar essa região para frente. Aí eu venho dando leve batidinhas para espalhar esse produto e unindo todos os outros que a gente já aplicou, para não ter marcação. E na Thaís eu decidi usar o gel de sobrancelha incolor, porque a sobrancelha dela ela já é bem pigmentada, ela tem um pelo bem escuro. E se eu usasse um com cor, iria pesar muito o rosto dela. Então para trazer a leveza, é um gel incolor só para arrumar os fios. Gente, esse é o resultado da maquiagem que eu ensinei para vocês. Uma maquiagem descomplicada, prática e rápida, onde eu usei a maioria dos passos com os dedos para vocês conseguirem realmente replicar em casa. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários aqui e até a próxima!